E hoje eu vou te falar como está sendo minha experiência de uso com esse notebook aqui, ó, o Dell G15, depois de 21 dias de uso. Eu me chamo Alisson Silva, sejam todos bem-vindos ao canal. Olha, prometo para vocês que esse é o último vídeo antes do vídeo de experiência com o Dell G15. Já tem 21 dias que eu tô testando esse notebook aqui. E, galera, é todo dia. Realmente, isso aqui é a minha máquina de trabalho. Eu gravo os vídeos com os meus dois aparelhos da Samsung, que é o S23 Plus e o S20 FE. Depois já mando aqui via QuickShare e já começo a fazer as edições. A primeira coisa que eu quero falar para vocês sobre esse notebook é... ele está superando as minhas expectativas. Realmente, eu estudei muito, vi muitos vídeos para comprar esse Dell G15 aqui. Tem outros dispositivos, como eu falei lá no primeiro vídeo, como o Acer, que, na minha opinião, tem um custo-benefício ainda melhor. Que nem eu estava falando com um inscrito, mas para você que, assim como eu, tem uma demanda de alto desempenho, tanto para jogos como para edição, principalmente para edição, o Dell G15, para mim, é a melhor opção que tem. Pelo preço que eu peguei, não tinha nada melhor para isso que eu quero, para o meu perfil de uso. Como eu falei para vocês no primeiro vídeo, na semana do consumidor, ele chegou a custar R$4.700 parcelado. Assim, não demorou nada, sabe? Não deu nem tempo eu colocar essa promoção lá no grupo de cupons, já tinha acabado. O que eu posso falar para vocês é que ele superou minhas expectativas e melhorou muito o meu trabalho aqui, principalmente por conta do QuickShare. Eu consigo gravar aqui com os dois aparelhos, como eu já falei para vocês, e mando via QuickShare muito rápido. Rapaz, não ter que usar cabos e passar esses arquivos de vídeo muito rápido, você não tem noção, cara, na paz que é trabalhar dessa forma aqui agora. Antes, com o iPad, cara, eu tinha que gravar, tirar o cartão, passar do S23 via QuickShare pro S20 FE, colocar o cartão no adaptador, depois colocar o adaptador no iPad. A transferência não era rápida porque era Lightning, vocês sabem como é. O Lightning é tão ruim, cara, que o QuickShare, que não é via cabo, é sem fio, consegue ser mais rápido do que o Lightning no cabo. Não sei se eu falei isso no primeiro vídeo, mas eu falo aqui nesse segundo vídeo desse computador aqui. Esse daqui foi a melhor coisa até hoje que eu comprei para o canal. Realmente, é o que eu costumo falar, isso aqui é um ativo, cara. Eu comprei, eu fiz esse investimento nessa máquina, mas ela tá me dando o devido retorno porque eu tô conseguindo trabalhar melhor, colocar os vídeos no dia certo, tá assim... sensacional. Tem uma mística aí em volta dos notebooks, né? Que é para você utilizar o notebook na bateria ou, né, você remove a bateria e coloca para carregar. Não dá para fazer isso hoje porque a maioria esmagadora dos notebooks não tem mais a bateria removível. Nem o notebook desse daqui, que é um notebook gamer, né, passivo a upgrade, não tem uma bateria removível. Então, como é que você vai fazer? E aí vem aquela questão, né? Não, é melhor usar na bateria, aí depois que tiver ali com, sei lá, 20, 19% que você coloca para carregar. Com esse notebook, e acredito que aconteça com a maioria dos notebook gamers, não acontece isso. A melhor forma de você utilizar ele é realmente você deixando conectado na tomada direto. Vai utilizar ele, deixa logo na tomada. Tanto que quando você vai com o ponteiro do mouse lá no ícone da bateria, tem lá, ó, carregamento completo, carregamento inteligente. Por quê? Ele vai ali fazendo um uso da bateria, né, em termos de carga, para que não superaqueça o notebook muito e também não caia naquela questão de, ah, se eu deixar conectado direto na tomada, ele vai viciar a bateria. Não, não existe essa questão. Então é melhor que você, quando for jogar e também for editar vídeo, não tem como, coloca no carregador. Ah, jogar... não é nem questão de escolha, você não tem escolha. Se você for jogar e não conectar na tomada, você vai ter quedas de FPS absurdo. Parece que você vai estar, sei lá, com um Intel Celeron, só para vocês terem uma noção. Então tem que deixar ele na tomada mesmo, para essas tarefas mais pesadas. Eu particularmente gosto dessa questão do carregamento inteligente. Seja inteligente também, se inscreve aqui no canal, deixa o like no vídeo e ativa o sininho de notificações. Faça isso porque a gente tá com a meta para 2024, que é bater 50k. Dentro dessa meta, eu tenho que, até o dia 31 de dezembro de 2024, bater aí esses 50 mil inscritos. Então dá esse suporte aí pro canal. Tem a meta principal também, que é de 100 mil, mais um passo de cada vez, né? Vamos focar nessa de 50 mil. Na parte de edição, simplesmente fantástico, cara. Eu uso o Filmora 11, que foi o software que eu comprei para editar vídeo já há um bom tempo.
Eu tinha um Acer Aspire Nitro 5 com a GTX 1650 e um Intel Core i5 de, se eu não me engano, cara, era de nona geração. E não dava conta, simplesmente não dava conta, travava bastante. Esse daqui não, eu consigo editar em paz. Mas também, né, cara, é um chipset muito bruto. É um Intel Core i5 13450HX. É o de 13ª geração. E a placa de vídeo é a de 6GB de VRAM, a RTX 3050. Nessa parte de edição, eu aprendi isso vendo vídeos e pesquisando. É melhor você investir no chipset, porque questão do corte, dar o play, aplicar uma transição, quem faz tudo isso é o chipset, né? A placa de vídeo vai mais para a questão de renderização. E agora eu vou fazer um negócio absurdo aqui para vocês, certo? Eu vou gravar a tela do meu notebook jogando dois jogos, que é o Resident Evil 4 Remake e o UFC 24. Então assim, eu já jogo os dois, Resident Evil 4 Remake, sabe, na configuração que eu coloco. Assim, raramente dá uma quedazinha de FPS, coisa assim que, sabe, passa até despercebido, cara. Já o UFC 24, não, nunca tive maiores travamentos com ele, não. Mas pode acontecer agora, porque eu vou estar jogando esses jogos e gravando a tela no mesmo momento. Então, é uma carga mais pesada, né, pra essa máquina aqui. Primeiro jogo aqui que eu vou testar, né, entre os que eu falei pra vocês, vai ser o UFC 24. Acredito que ele não vai ter um desempenho tão bom por conta da memória RAM, né? A memória RAM de 8 GB não é suficiente, por exemplo, para estar gravando a tela, né, e eu jogando ao mesmo tempo. Mas vamos ver no que vai dar. Ele já ativou as ventoinhas aqui, ó, porque é para alto desempenho. Ativou só porque eu não ativei o modo G, certo? Vamos aqui parte da clássica mesmo. Cara, eu tô jogando muito com a França. Tô com a rivalidade aqui, ó, de França e Bélgica. Agora eu vou mudar, vou França contra, deixa eu ver aqui, França contra Croácia, pronto. Show de bola. Até o momento não tô percebendo nenhuma queda de desempenho não, né, vamos ver quando chega na partida. Com relação ao nível, eu sempre jogo no internacional, que é o antes do lendário. Ó, já começou aqui aquela parte inicial, né, a intro. Vamos ver agora aqui no jogo. Até o momento, tudo normal. Ó, sem travamentos. Rapaz, opa, já deu o primeiro engasgo. Tô falando pra vocês. 8 GB não dá pra você querer streamar gravando a tela, não. Aqui tem que ter uma placa de captura, né? Ih, rapaz, não tá dando bom não, hein? Travando pra caramba. Bora, Griezmann. Eu passo aqui. Epa, e agora? Pensa numa pancada. Ó, fica dando travamentos, viu? Como vocês estão podendo ver aí. Opa, Mbappé. Pá. É, tranca aí é grande. Bora, Griezmann. Quase que eu tomo aqui, ó. Eita, aqui é nossa. Jogar com a França é muito bom, viu? Quase que eu erro o passe aqui. Ih, cara. Perdi a bola. Cara, eu tô gostando do desempenho, só não tá 100%, né? Olha, eu prefiro não ativar o modo G, certo? Principalmente porque ele tá fazendo gravação de tela aqui. E nesses dois jogos eu não ativo o modo G. Ele coloca no perfil de alto desempenho. Mas não no modo G, que é o mais alto que tem, certo? Vou colocar aqui o Resident Evil 4 Remake. Quando é que eu ativo o modo G? Quando eu vou rodar o emulador do PlayStation 3. Aí realmente precisa, né? Porque usa muito o processador. Ó, vou mostrar aqui pra vocês qual é a configuração gráfica que eu gosto de colocar. Aqui de 120, eu vou deixar em frame rate variável mesmo. Refresh rate aqui 120 FPS, né? Porque geralmente eu jogo no monitor, então é 60 lá. Aqui, cara, eu vou deixar no variável, certo? Vamos lá, aqui eu deixo 4K. Ray Trace eu sempre coloco. E aí eu vou tirando isso aqui, ó. Eu tiro a qualidade de textura, tá vendo? Ó? Eu vou diminuindo ela até zerar. Porque aí eu tenho acesso a outras coisas. Isso daqui eu deixo no máximo. Isso aqui no máximo também. A qualidade de sombra que eu deixo no médio. E o resto eu vou colocando. Meu negócio é ter o Ray Tracing. Tem que ter o Ray Trace, cara. Ray Trace dá uma diferença muito boa, sabe? O resto eu coloco no alto. Esse daqui também. Essa parte aqui do cabelo, ó. Eu
Não coloco muito. Certo? Isso daqui eu coloco. Isso aqui também. Qualidade de chuva alta, terreno alto. Isso aqui também, né? Que é você atirar e destruir as coisas de fato. Isso aqui tudo no máximo. Pronto, é isso. Aqui não vai ter a quantidade de FPS para vocês, mas no vídeo de análise dele completa que eu vou trazer. Talvez eu traga até um teste de jogo específico, não sei, vou ver aí. Mas eu vou colocar aquele programa, acho que é o MSI alguma coisa que eu ouvi falar, né? Que ele mostra o FPS. Vamos iniciar aqui o jogo. Ah, eu quero que vocês me deem dicas. Eu tô aqui nessa parte do capítulo 8 que o gigante começa a jogar umas pedras. E eu simplesmente não tô conseguindo achar pra onde eu devo ir, sabe, cara? Não sei qual é o rumo que eu devo tomar. Eu tô bem perdido aqui nessa parte aqui, ó. Inclusive, como vocês podem ver, eu tomei uma pedrada do gigante. Ó. Eu me escondo aqui, mas pelo vídeo que eu vi, ele abria uma outra parte aí, não sei. Ó, eu fico me escondendo aqui porque ele fica jogando as pedras, ó. Tá vendo? Mas eu não achei nada, cara. Nada aqui. Ó, vamos esconder aqui de novo. Ele vai jogar, ó. Tá vendo, ó? Que é isso, ainda acertou. Brincadeira, né? Cara, ainda acertou. Ah, meu irmão. Sei não, viu? Resident Evil aqui, ó. Eu não tô precisando nem... Não tô precisando nem ficar prestando atenção se vem, se cai ou não o FPS, porque realmente não tá caindo. Essa parte aqui, galera, eu não tô sabendo não, viu? Já tentei de tudo aqui e não tô conseguindo, cara. Ó, subi aqui a escada. Eu dei uma olhada no walkthrough, mas eu não entendi muito bem não. O cara disse que era pra ficar aqui, se esconder. Ó, me esconder aqui, ó. Aí eu não tô conseguindo achar o que que eu devo fazer aqui não, ó. Tá vendo, ó? Aqui tá trancado. Dizem que era pra mim descer aqui, pelo que eu entendi, mas tem que ficar no ponto específico aqui, ó. Onde ele joga a pedra, mas eu não tô achando que ponto específico é esse. Olha aí a qualidade gráfica, cara. Olha isso aí, ó. Do fogo, ó. Cara, tá muito lindo o gráfico do Resident Evil 4 Remake. Tá muito lindo. Eu vou pegar essa escada aqui, ó, pra ver se dá em alguma coisa. Mas lá em cima também eu já fui e não aconteceu nada. Cara, eu tô muito surpreso que tá gravando a tela do notebook. Olha a cara do Leon. E mesmo assim, ainda tá conseguindo, né, ter um desempenho muito bom. Pra mim aqui tá rodando a 60 FPS. Pode estar até mais, eu não sei. Pá. Homem. Tem que estar se abaixando aqui, senão o tanto de barra de vida que eu tenho aqui não vai dar em nada. Olha aí, ó. Eu já tentei quebrar isso aqui, se eu não me engano. Mas não aconteceu nada. Simplesmente não sei o que eu devo fazer. Vou olhar o walkthrough de novo. Mas é isso, ó. Olha a qualidade do gráfico aí que você tem. Vou me abaixar aqui, que eu não sou besta. Agora sim eu consigo correr. Eu não sei se é aqui. Aqui não é, cara. Eu já tentei. Vou me abaixar aqui, porque senão não vai dar bom, não. Ó, aqui também não é. Já rodei por isso aqui. Ah, cara, tô vendo isso aqui agora. Eu não acredito nisso, cara. Sério, eu tava jogando, eu não vi isso aqui. Que tem que atirar pra abrir esse portão. Por isso. Ah, agora sim. Aqui fecha. E alguma coisa vai abrir aí. Deixa eu ver onde é isso aqui. Essa parte aqui eu não tô lembrado, não. Essa aqui não. Ah, entendi agora. É aqui, ó. Por isso que eu não tava achando essa parte aí. Eu acho que quebra aqui, né? E aqui eu desço, é isso? Pelo que eu entendi, é.
Eu desço por aqui, se eu não me engano. Eita, morri. Ah, mas pelo menos eu descobri onde é. E como vocês podem ver aí, ó. Excelente o desempenho, cara. E aí, o que, que você achou do Dell G15 rodando Resident Evil 4 Remake e o UFC 24? Como vocês viram aí, cara, roda de forma praticamente perfeita. E detalhe, certo? Eu estou ainda com o Paint de 8 GB de RAM que vem nele. Eu já vi aí, por exemplo, no Resident Evil 4 Remake, depois que colocaram 8 GB de RAM fazendo Dual Channel, estão ganhando aí, o pessoal que comprou esse notebook, 18, 19, 20 FPS. Porque assim, eu tenho a ciência de que realmente você que compra esse notebook, cara, notebook gamer, né? Então, 8 GB de RAM é pouco. 8 GB de RAM hoje eu tenho no meu smartphone. Então é pouco, cara. E pelo que eu vi também, é melhor você fazer dual channel. Ou seja, se fosse você ter 16 GB de RAM single channel, é melhor você ter os dual channel, né, separado, 8 de RAM e 8 de RAM. E outra coisa, colocar sempre na velocidade e tecnologia do Paint de RAM original que ele tem. Ou seja, tem que colocar um de 4800 MHz e uma melhor RAM DDR5. No momento ainda não coloquei porque a questão do financeiro, cara, mas eu ainda vou fazer o upgrade. Quando eu fizer, eu trago aqui de volta para vocês e já mostro, né, a diferença no Resident Evil 4 Remake. No UFC 24 eu não sei se vai dar muita diferença, porque o jogo já rodou aí tudo no máximo. Mas Resident Evil 4 Remake eu quero ver quantos FPS eu vou ganhar. No mais, é isso que eu tenho para falar para vocês. Realmente essa máquina é incrível. E prometo para vocês que o próximo vídeo que eu trouxer sobre o Dell G15 vai ser a análise dele completa. Só não sei se vai ser com 8 de RAM ou já vou ter feito aí o Dual Channel e ele vai estar rodando com 16 GB de RAM. O vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Eu fiquei muito surpreso sobre esse notebook aqui, eu vou falar para vocês. O Acer Aspire Nitro 5 não deu boas views, eu lembro dos vídeos que eu fiz dele. Já esse daqui, ele entrou com poucas views, mas depois fui dar uma olhada, ela tava dando 1 de 10. Ou seja, deu boas views realmente. Tudo que você quiser saber sobre esse notebook gamer aqui, deixa no campo de comentários que eu vou dar uma olhada e trazer na análise dele completa. Passa no Insta, @vilatech, por lá você tem novidades do canal em primeira mão. E por lá eu posso te responder pelo direct. Pode perguntar por lá também. Para economizar essas compras online, é só você entrar no nosso grupo de cupons de desconto e ofertas diárias. Muito obrigado pela sua audiência. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu!